das Fashion Week, me encontro aqui no Hotel Ouro Minas, em ótima companhia. Estou com o Léo e estou com a Aline, que vão falar aqui. E o evento lotado, ele é pautado exatamente em cima de novos talentos, de grifes que fazem acontecer em Minas Gerais. Por aí, não? Mas antes, Paulo, muito obrigada. Uhum. São mais de 3 anos com Paulo Navarro. A gente deve agradecer a parceria. Eu que agradeço. Porque é um prazer receber vocês. Agora, o Minas Fashion Week é um descobridor de talentos, uhum, né? Nós somos vitrines, a gente está revelando estilista, estamos revelando modelo, estamos mandando modelo para fora do país. Hoje a gente tem modelos no mundo inteiro, então o evento está lançando talento. Léo falou o quê? São 8, é isso? É. 8 do último evento, que estão fora. Filipinas, tá. Japão, Tailândia, Milão, entre outros países que a gente sempre encaminha as meninas também. Então, sucesso. O evento Minas Fashion Week, ele começou com o objetivo de lançar talentos. Fizemos parcerias com universidades. Temos hoje aproximadamente quase 20 grifes participando do evento Minas Fashion Week. Temos um espaço para expositores. Aqui você não só encontra talentos, mas encontra uma oportunidade também de interagir com os lojistas e depois comprar, né, fazer um intermédio aí para poder fazer uma visita no showroom. Então, o evento está gerando uma oportunidade legal. Gera negócio, né? É o foco de vocês. Né? Totalmente. Gerar negócio, novos talentos, novos modelos sempre, para a gente estar caminhando para fora também, levando o nome de Minas Gerais para o mundo. Todos os eventos, graças a Deus, lotados, em média 5 mil pessoas por edição do evento. Estamos muito felizes com esse público. Com tudo. Tá. Sempre temos que melhorar alguma coisa, mas eu acho que o evento ficou muito perfeito, da minha parte. Tá. Eu queria que você deixasse o site de vocês para interação. Né? Pessoal, Minas Fashion Week para credenciamento do próximo evento. Acontece quando? Acontece em maio e conto com você, hein? Tá. Prazer. Site Minas Fashion Week, www.minasfashionweek.com.br. É uma honra muito grande poder estar recebendo pela primeira vez o Fashion Business. Eu sei que é um conceito de moda, é o que a gente trabalha. E é exclusiva estar aqui, representada por mim, muito feliz em receber esse prêmio. E é o sucesso de um trabalho contínuo, de uma grande equipe, porque eu não faço o trabalho sozinho, agradeço a minha equipe. Estou realmente muito feliz em poder receber esse prêmio e agradecer também o pessoal, o convite, né, do pessoal do Minas Fashion Week, que para mim foi assim, de tremenda emoção, de muita valia esse prêmio. Com certeza só vem somar no trabalho que a gente faz. Meu muito obrigada pela oportunidade de participar mais uma vez do Minas Fashion Week e por receber também a gratificação de todo o nosso trabalho, a nossa produção. Então, quero agradecer de coração por mais essa oportunidade. Um privilégio, né, ser premiado com 2 desfiles, com abertura e com encerramento, né? Bom, minha inspiração foi toda de fora, eu trouxe de Dubai, né, um vestido maravilhoso, uma ideia maravilhosa, né? Trouxe algumas telas de lá também, exclusiva, que só tem no meu ateliê, bafônico, né? Então, assim, esse vestido eu trabalhei nele 6 meses com bordado, com as pedrarias, cristais e tudo, né? E ficaram perfeitos, amei muito o desfile, amei o trabalho, amei os modelos. Uma honra imensa nós termos recebido e sermos consagradas com essa tesoura do Fashion Beans. Então é uma alegria imensa para nós estarmos aqui hoje e participar deste evento. Tá? Foi uma honra imensa estarmos aqui hoje. Hoje na passarela a gente trouxe muita coisa bonita, as estampas todas exclusivas, assinadas, e a gente se inspira muito na mulher brasileira, o corpo da mulher brasileira, a modelagem, como ela cai no corpo. Então isso é fundamental pra gente.
Bom, o evento Minas Fashion Week é importante porque ele dá espaço para estilistas e para o pessoal da área de moda que pensa de forma diferente, quer trazer uma estética diferente, uma nova filosofia, poder apresentar o seu trabalho, que foi exatamente o que eu fiz. Trouxe uma coleção de noiva que traz liberdade, que traz movimento, traz fluidez, que é essa ideia mesmo da noiva natural e confortável na própria pele, sem precisar se montar para o grande dia. Olha, todas as vezes que eu participo é único, mas essa vez foi melhor ainda. Acho que nós batemos o nosso recorde, foi mais de 80 modelos produzidos por mim, pela minha equipe, né? E foi, assim, extraordinário. Só modelo linda, os vestidos estão lindos também, então, assim, cada vez que passa o evento está mais bonito ainda. Muito bonito mesmo. A Azuri Models International, ela já está no mercado há quase 17 anos. A gente lança modelos para o mercado internacional. A gente está com uma parceria agora com o evento Minas Fashion Week. A gente vem para conferir os melhores perfis das meninas que já estão prontas. A gente já percebeu algumas meninas aqui que estão prontas para serem lançadas ao mercado internacional. Algumas outras serão escolhidas também para ser agenciadas pela Azuri, né? Terão toda a preparação. Nós já lançamos mais de 5 mil modelos no mercado. Aqui com o evento, já são mais de 40 meninas viajando na Ásia, na Europa, nos Estados Unidos. E a gente espera que essa parceria continue sendo um sucesso. Hoje a gente está com a Força com Pimenta, né? Que é um produto que é para estimular o crescimento, ativar o bulbo capilar para o cabelo crescer mais, dar mais brilho, com mais força e mais saudável. E a gente tem a análise capilar, que é para a gente ver, né, para qual tipo de cabelo que a gente vai indicar cada tipo de produto. E a novidade dos nossos produtos hoje é o Força com Pimenta, que está vindo com força total no mercado, está tendo uma aceitação excelente e está sendo sucesso. Foi com grande alegria que a Herbalife recebeu o convite para estar aqui com o lounge no Minas Fashion Week, esse evento incrível. Estamos representando uma empresa multinacional com mais de 35 anos de atuação no mundo e que tem atuação em mais de 90 países. Para a noite de hoje, a gente trouxe a degustação de alguns chás e a degustação do chocolate Sensation, que é um chocolate mais aveludado, mais encorpado, que é o último lançamento do shake da Herbalife.